Nossa, acertei Great. Eu só não tomei esse free hit por causa do. Ai, meu Deus, lupar no teclado. Meu Deus, mano, eu não sabia qual botão tava pra dropar, mano. Eu tive que olhar. Portão é um? Caramba, mano, vocês viram essa tirada de visão que eu dei nessa caçadora? Vocês viram a tirada de visão do pai, mano? Nossa, essa tirada de visão que eu dei nela parecia que eu tava lupando Nancy, mano. Eu consegui esse vault? Nossa, ela não vomitou em todos os gens, mano. Será que ela vai vomitar? Nossa, deu dano. Meu Deus. Meu. Entendi, mano. Não era só curar no portão de boa? Ah, não esperava, né? Ah, não esperava que eu fosse pro outro. Ah, eles nunca esperam, né, cara? Ela fez o seca no outro portão, mano. Ah, você quer procurar o Bill? Bora procurar o Bill, cara. O Bill aqui, mano! Oxi! Ô, Bill! Vem cá, vem, Bill! Bora pro gen. Bill! Nossa, nice, eu consegui blocar ela, mano. Cara, eu consegui segurar ela e o Tonho conseguiu dropar, mano. Eu tenho que tomar cuidado pra tankar, mano. Eu tô 9-9. Caraca, mano, não vai passar não, mano. Meu Deus. Adam gigante. Opa, bom dia. Do nada, mano. O cara deu bambuza na janela God. Arte bicho parou do nada, mano. Tá maluco. Oxi! O que ela subiu aqui, velho?
um pallet aqui. Eu vou contornar a sala. Pega meu adrena, galera. Galera, my adrena. Comeu bastante Natal? Eu comi não, mano. Guys, what are you doing? Pop the gym, velho! Ah! Demolisher tirou de quarta, né, mano? Ou de terceira? Spawn tirou de primeira ou segunda. Ah, tá me procurando, mano? Ela tá me procurando desde que popou o gen e não me achou ainda, velho. Ué, tu não tirou de quarta, mano? Só sai, galera. Demolisher? Acho que eu escutei ela aqui. Nice. Por que você não deu W? Blood Warden? Ah, Blood Warden, velho. Nossa. Será que falta quanto pra acabar? Confia, Bill. Tá quase acabando, velho. Confia, vai portão. Você tem lanterna, Augusta? Queima ele, queima ele. Confia, Bill. Só vai, confia, vai acabar. Confia que acaba, velho. Confia. Confia, Bill. Confia em mim, Bill. Confia! Voltar a Hawkins vai ter 300 pessoas forçando por segundo. Vai ser o mapa mais forçado do mês. Both gates are open. Nossa, tu cair aqui eu te tanque, hein? Ó o Bill! Caralho, build de guerra, mano. Travou o lixo. Ah, não deu nem tempo de sair, velho. O build de guerra pulando atrás. Vai voltar, gancho. Será que ela comita em mim aqui na chat? É guivar! E aí, galera, fodeu. Mano, ele tá muito lagado, tá? Só avisando. Só avisando. O cara tá com delay pra fazer tudo, mano. Olha isso, ele tá teleportando, velho. Meu Deus!